Fala galera do canal, mais um dia de Airsoft, hoje com o ADOLF Sniper. Como vocês estão vendo, o jogo na faculdade, bem animado, campo lotado, prato cheio para o nosso Sniper. Espero que vocês gostem do vídeo, não deixa de compartilhar, dar o like, se inscrever no canal e curte o restante aí. Pegou. Boa! Está no escuro? Vai ficar nessa, né?
Yeah, GSG9 Airsoft team, marking the competition. We're